também gosto de pegar ar, sobretudo a ler um bom livro. O que é que nos queres tu agora? É assim, tu não me leves a mal, mas algo diz que a tua presença nos vai meter em problemas. Como já vos tinha dito, vocês vão precisar de mim. Por isso, estou sempre por perto. Ah, é? Então diz-nos lá em que é que tu nos podes ser útil. Ora, aí está a pergunta que eu queria ouvir. Yes. Mas, infelizmente, não posso responder. Ah. Não podes responder? Não. Não começa a ficar sem paciência para este robô. Calma, amigo. Terão de ser vocês a descobrir sozinhos. Mas dou-vos uma pista. Há um amigo vosso que precisa de ajuda. O quê? Mas a que amiga que tu te referes? Diz-me! Como já vos disse, terão de descobrir sozinhos. Ai. Por enquanto, não vos posso ajudar mais. Olha, não! Espera! Oh,